pessoal, polícia militar, estão aqui cercando, olha, o foragido da justiça aqui, olha, polícia militar, pessoal 0117, fazendo abordagem aqui, ó. Olha, foragido da justiça aqui. Policial, qual foi a situação aí, policial? A gente recebeu uma denúncia aqui do companheiro aqui do CPC, moto patrulhamento CPC aqui, o mesmo é foragido. Conseguimos fazer a abordagem aqui, uma abordagem energética, não teve intuito de reação. Vamos conduzir para Marambaia para lavar o procedimento. Policial, já é conhecido de vocês? Já é conhecido da área lá do CPRM. Então ele fica aqui fingindo que está trabalhando, mas ele fica vendo as movimentações aqui. Então foi levantado, né, pela equipe do CPRM com o apoio do primeiro batalhão aqui, está foragido do presídio metropolitano, vai ser reconduzido no sistema penal. Equipe do Rota Cidadã, nesse momento aqui, olha, aqui na Tavares Bastos, com a Pedro Álvares Cabral, o foragido aqui é a equipe do 0117, a equipe da 0117 fazendo esse trabalho, recebeu a notícia, estava caminhando para outra situação, quando houve o telefonema, o pessoal do Moto Recobrimento ligaram, passaram o rádio, a gente tinha um foragido aqui. Chegando aqui na IUPP da Marambaia, na seccional da Marambaia, um foragido que foi capturado pela equipe do Capitão Lima aqui, ó. Esse foragido da 0117, aqui o soldado Laio e o soldado Miranda. Pegaram aqui o Santa Brígida. Qual foi o teu artigo, cara? Que foi que tu tava preso por quê? Assalto. Assalto foi? Foi em janeiro isso, né, que tu fugiu? Então de lá pra cá tu arrumou um emprego, tu tentou fazer alguma coisa ou tu também tava na onda? Não. Não tava mais na onda. De lá pra cá tu foragiu e ficou só na rua mesmo vendendo as coisas e limpando o carro. É isso? Hoje um foragido, há 7 meses foragido, a equipe do Capitão Lima consegue tirar, junto com o Moto Recobrimento do CPC, conseguem tirar esse vagabundo, esse assaltante de circulação.